Ah, deixa eu ocultar a tela aqui que eu vou fazer o bugzera que ele é secreto, tá? Deixa eu ver se a tela tá oculta. Tá, beleza. Mas eu explico aí como é que funciona, tá? Deixa eu mostrar aqui, galera. Ó, voltou, tá vendo? Finalizou, missão, falei com o Connor. Deixa eu ocultar aqui de novo, né, galera? Agora eu vou fazer o bugzera, né, galera? Pra quem não sabe, tem um vídeo ensinando como é que faz, é bem simples, né? Mas como é que ela tá esperta aqui no canal, né, galera? Infelizmente eu não posso estar dando bobeira, não. Beleza? Voltou. Já fiz aí, tá? Falei com o Connor, tá, galera? Olha aí, ó. Bugzera maroto. Tá? Eu falei bem baixinho. É só colar pasta. Tá bom? Preenche e cola pasta. Olha lá, galera. Dirige um pouco, a minivan! Olha lá, ó. Expedição, hein, galera? Arena e comunidade. Era boa no tempo da Rambo, né? A arena, ela ainda era boa, galera. Quando tinha o Bugzera lá pra mudar as modificações que vinha lá, agora eles tiraram. O evento já não era tão bom, aí eles pioraram, né, galera? Beleza? Olha isso, volta um pouquinho aí que eu expliquei certinho o cada canto, né, galera? Ó. Beleza? Primeira expedição aí, tá? Vamos lá. Cadê aí? Facinho, né, galera? Primeira expedição. Ó, já vai um tiro do Zequinha ali também, ó. Beleza? Tá, vamos estar utilizando aqui, Raquel. Aí, perfeito. Já era. Concluímos aí de boa, né? Dá uma de Gabriel, né? Exatamente. Vamos lá, vamos sair aqui agora. Perfeito, muito bom. Vamos continuar aí, né? A galera que tá chegando aí já considera também deixar o likezão aí pra fortalecer, tá? Fale com o Connor. Cadê o Connor? Olha ele aqui, galera. É, conheço gente por aqui, vão ajudar a gente, mas não é de graça. Vou te passar os contatos, né? Obtenha um contrato com o mercenário, tá? Então a gente já tem um aqui. A gente já sabe que vai vir um Leme, o Indomável, né, galera? A gente já sabe que vai vir ele. Como, pra você ver como o jogo ele é todo programado, né? Pra vir o que ele quer, né, galera? Olha lá, a gente já ganhou então, tá? Selecione a primeira expedição. Planejamos expedições no centro de comando e coletamos espólios, né? Selecione a primeira. Ah, agora liberou o caju, caramba! Depois eu olho isso daqui. Eu quero ver se aqueles parafusos apareceu aqui. Tá? Ó, espólios. Olha, isso aqui eu não tô lembrado que vinha isso aqui, não. Ah. Ah, nossa, faz tanto tempo que eu nem lembro se vinha isso aqui. Eu acho que vinha assim. Ah. Olha a premiação aqui, ó. Montar o esquadrão. Ó, agora tem o Leme Indomável, 375, né, galera? Começando, olha o Jean além daí na área, beleza? Olha o Deuses, opa, né, ó. Medicina tirar o erro da pasta? Cara, é bom você entrar no grupo e assistir o vídeo, beleza? Tem um vídeo lá ensinando certinho, né, ó. Eu vou indo, né, vai lá, Sally, tamo junto. Certo, vamos colocar aqui agora, ó. Olha o Zequinha ali, ó. Cara, o tiro do Zequinha ali, aquele estouro, tá? Beleza? É, entra no. Isso, entra no grupo e pede os links, né? Tem um vídeo lá explicando certinho como é que funciona, tá, galera? Sei lá, vamos colocar isso aqui agora. Já lança a torreta de novo? Já lança a torreta de novo, tá? É o Leme ou Indomável? Facinho, né? Nem parece que isso daqui é uma dor de cabeça depois, né? Vamos sair. Entra nos grupos, né? Ó, tamo junto. É, não autorizei o game, né? O quê? B2, é isso mesmo, tá desse jeito. Aí o link, né? Beleza? Tamo junto aí, ó. Inclua expedições. Então a gente precisa fazer três expedições aqui, tá? Vamos pra mais um aqui então. Cara, eu quero pegar esse daqui, ó. Casinha ali, né? Vamos lá. Tá fácil ainda, né, galera? Não, não, não. Ó, toma cuidado com isso daqui, ó. A gente tem que trocar os mercenários. Então deixa eu voltar, tá? Montar o esquadrão. Vamos colocar aqui o Connor. Galera, aqui ele. E aqui põe o Zequinha, né, galera? É a Raquel aí, ó. Certo? Vamos lá, então. Saiu do servidor, né? Ó, muito bom. Estou. É, mano, protocolo. Esquecendo que tem habilidade do nada, né? Ó, é isso aí. Quero atenção, né, Casquinha? Eita, nós. Ah, aquela figurinha lá no quero atenção. Tem a figurinha da hora, né, galera? Beleza? Agora vamos colocar aqui. Olha lá. Já usa a habilidade aqui, ó. E a gente passa aí tranquilamente, né? Já era.
Olha o Mister, entrei no link, né? Vou esperar alguém responder. Beleza. Fechou? Pra dar um tiro aqui do Zequinha. Ó, olha que coisa maravilhosa isso aqui, ó. Já era. Vamos esperar o próximo aí, né, ó. Muito bom, muito bom. Aí, mais um tiro. É, mano, olha o John Connor, tá forte pra caramba, né, velho? Fechou. Coloca a torre. Ah, agora acho que já era. Já passamos, tá muito fácil. São duas, né, ó. São duas. Vamos colocar aqui, então, pra ir mais uma. Beleza. A gente já... Deixa eu aumentar um pouco a tela aqui. Tá? E aí, garoto, mano. Finalmente, aí, a gente vai estar liberando aí o problema. Que eu tenho certeza que vai aparecer lá coisas pra poder estar fazendo viga de pinho. Mas agora tem as propagandas, né? Vamos lá. Vamos colocar essa daqui. Um tirão. Opa! Mais um tiro poderoso. Olha, já tô começando a ficar mais fraco, tá? Olha, já tô começando a ficar fracos aí, galera. O Nidiane já tá tomando dano considerável. Eita, pego. O Codoro vai morrer ali, pô. Morreu mesmo. Mas esse aqui eu acho que a gente ainda passa, tá, galera? Vamos lá, coloca a torreta aí. Caramba, velho. Poderia ter colocado a... Ih, não, não vai passar não, cara. Ah, vai pedir pra gente evoluir. Esse aqui já é programado pra falar pra gente evoluir. Fica vendo, ó. Vai aparecer o cara... É, você perdeu, né, ó. Vamos lá. Na próxima aí vai aparecer agora pedindo pra gente evoluir. Entendeu, ó? Galera que tá chegando aí, seja bem-vindo, só sucesso, né? Vamos lá. E os grupos aí, tá bom, tá? Ó lá, ó. Fale com a Raquel, tá? Já liberou aqui também, ó. Olha o tanto de recompensa. Isso daqui seria interessante, tá, galera? Pra poder tá... Olha, assassina mais 10 pets ali. Mensagens. Perfeito. Deixa lá nas mensagens. Isso aqui é comum? É projeto de arma comum, tá? Fale com a Raquel. Cadê a Raquel? Tá aqui dentro, ó. Beleza. Batalhas como essa exigem treino e preparação. Vejo o que consegue arranjar no alojamento, né? Duplo nível de qualquer mercenário do assentamento. Vamos pegar isso aqui então, ó. Já tem mais dois? É, vamos mais um aqui? Tá? Aí, mais dois pets. Muito bom. Agora vamos evoluir aqui de novo, né, galera? Cadê o Connor? Vai o Connor mesmo, tá? Evoluir ele até o máximo que puder. Certo? Eu não vou... O Leme também é um indomável, né, galera? Vamos lá, ó. Evoluir ele. 4. Confirmation, tá? E agora o Zequinha, né, galera? Vamos lá, Zequinha, Raquel também? Deixa eu ver qual que pede a Raquel. Eu não vou nem evoluir ela, não. Não, não tem pra evoluir. Eu não ia evoluir mesmo. Embarque na expedição. Vamos pra mais... Agora vai. Agora vai, galera. Agora vai que vai, quer ver? Ó, esquadrão aí. Tá? Olha lá, 438. Ah, a gente tava bem fraco, né, mano? Não ia passar nunca daquele jeito lá que a gente tava, ó. Entendeu, ó? É, fiz só o laboratório normal, né? É muito bom. Tá, maravilha desse jeito, né, galera? Agora vamos pular esse daqui, ó. Na minha outra conta, eu acho que não tá desse jeito, não. Vamos lá, ó. Deixa eu colocar aqui, cadê a torreta já no chão? Dá uns tiros aqui, ó. Aí, opa. Aí, garoto, agora eu quero ver a gente não passar essa pega, tá? Tá vendo a diferença, galera? Olha lá, deu nem tempo, mano. Já derruba todos eles, ó. Tá, vai, Zequinha. Já mata esse bonitinho manso aí, ó. Connor também já. Finalmente aí. Opa! Já era. Vamos colocar esse daqui, ó. Beleza. Muito fácil, né? Tá vendo? Será que a gente consegue tá indo mais uma, galera? Deixa eu sair aqui pra ver qual que vai ser a próxima missão, né? Depois a gente faz mais aqui. Vamos lá. Aí, já carregou já também? Confira os troféus da expedição. É o caixote aqui, né? Olha aí os parafusos. Tem parafusos aqui mesmo, tá? Olha aí, ó. Agora sim a brincadeira começou, galera. Fale com o John Connor. Agora equipe ou armazém. Agora a brincadeira começou.